Fui lá, tirei três seringuinhas de sangue, seringuinhas que fala, né, de sangue. Tinha que ficar de jejum por 12 horas para fazer um check-up, né? Porque faz muito tempo que eu não passo no médico, não faço exames e me cuido. Então, eu precisava fazer isso. E aí minha agente de saúde, ela sempre vinha aqui, ficava reclamando e falando que eu precisava ir. E já fazia acho que uns 4 anos ou 5 anos desde que eu trabalhei na Multilaser, que eu fiz o último check-up na Multilaser. Depois eu só passei assim por passar e tal, não foi nada assim específico, eu precisava fazer isso. E aí agora em começo de janeiro eu fui na médica e aí ela falou: vamos fazer um check-up. Conversei com ela um pouco, falei que fazia tempo que não passava no médico, por me sentir bem e tal. E aí eu tinha só uma queixa, e daí dessa queixa ela me pediu vários exames. Já vamos fazer logo tudo pra ficar, tipo assim, desencargo de consciência e ficar bem. Então aí eu fui lá, tirei, né, de todo tipo de exame que você possa imaginar, sobre doenças, né, doenças transmissíveis. Sobre vitaminas no corpo, vitamina D, vitamina C, todos esses exames, tá bom, gente? E aí, daqui 15 dias sai o resultado. Espero que vocês tenham gostado desse tipo de vídeo. Tô com o nariz um pouco entupido porque tô gripada. E fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau e fui!